भक्ताय सद्भक्ताय नमो नमः। नमो महावदन्नाय कृष्ण प्रेम प्रदायते कृष्णाय कृष्ण चैतन्य नाम्ने गौरतिसे नमः। वंदे गुरुपदवंदं भक्तबिंदसमन्वितं श्रीचैतन्यं प्रभुं वंदे नित्यानंदसहोदितं नंदनंदनं वंदे राधिका चरणदं गोपीनं समयुक्तानं वृंदावन मनोहर श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभो नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि श्री गौर भक्त वृंद हरे कृष्णा हरे कृष्णा हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे। First of all, I offer my humble, respectful obeisances unto lotus feet of my Gurupad Padma Nitya Lila Pravishtam Vishnupad Ashtutara Satasya Srimad Bhakti Vedanta Srila Bhavan Goswami Maharaj and Nitya Lila Pravishtam Vishnupad Ashtutara Satasya Srimad Bhakti Vedanta Srila Narayana Goswami Maharaj 17 Ashley offer my humble respectful Dhanavad Pranam. Lotus feet of Nitya Lila Pravishtam Vishnupad Ashtutara Satasya Srimad Bhakti Vedanta Swami Maharaj Srila Bhakti Rakha Sridhara Goswami Maharaj Bhaktivan Puri Goswami Maharaj Bhakti Vigyan Bharati Goswami Maharaj and all senior devotees and all Vaishnava Vaishnavis and presented all of my respectful guests. Então, em primeiro lugar, Shripad Bhaktivedanta Bhavan Maharaj presta suas mais humildes e respeitosas reverências aos pés devotos de seus gurudevas, Shila Bhaktivedanta Vamana Goswami Maharaj, Shila Bhaktivedanta Narayana Goswami Maharaj. Simultaneamente, ele presta as mesmas respeitosas reverências aos pés devotos de Shila Bhaktivedanta Swami Prabhupada, Shila Bhaktirashak Siddhara Goswami Maharaj, Shila Bhaktipamoturi Goswami Maharaj, Shila Bhaktivigyana Bharati Goswami Maharaj, todos os devotos e devotas sêniores, aos Vaishnavas e Vaishnavis e todos os seus respeitáveis convidados aqui presentes. So, today is very super excellent auspicious day. You heard, because today, according to the Vedic culture, today is called also Mauni Amavasya. Então hoje é um dia sumamente auspicioso que se chama Vyasa Puja, porque segundo a cultura védica, o dia de hoje também é conhecido como Mauni Amavasya. You are about Mauni Amavasya katha in morning also I explain. Então hoje de manhã, Shripad Bhavan Maharaj explicou para a gente o que, que vem a ser Mauni Amavasya. E
and especially Shivji have completely absorbed in his trance, remembrance the Ashtakalin Lila of Divine Radha and Krishna. Maharaj também contou para a gente como Shivaji, ele estava profundamente absorto no seu transe, meditando em Ashtakalina Lila, os eternos passatempos divinos de Srimati Radhika e Shri Krishna. Or another also super excellent auspicious day today, our beloved Gurudev Sarananda Goswami Maharaj, his appearance day. E hoje também é tido como um dia sumamente auspicioso, porque hoje é o dia em que surge nesse mundo o nosso amado Srila Gurudeva, Srila Bhaktivedanta Nanaka Goswami Maharaj. So, appearance day of Guru, that is called Vyasa Puja. O dia em que o Guru aparece se chama Vyasa Puja. This is very important. Every disciple have to remember his Gurudev contribution and his life history. Então é muito importante no dia de Vyasa Puja que cada discípulo do seu Gurudeva se lembre das contribuições que ele deixou e também da história da vida dele. So you are very fortunate, Subhagavan, because you received in your life Srila Gurudev Nanda Goswami Maharaj with the very eternal associate Srimati Radhika in Kala Vrindavan, that is called Ramana Manjari. Então todos vocês são muito afortunados porque vocês tiveram essa oportunidade ímpar de estar com Srila Bhaktivedanta Narayana Goswami Maharaj, que é uma companheirinha eterna do casal divino Sri Radha Krishna, que se chama Raman Bihari. Raman Manjari. There are no doubts, Gurudev Srila Narayana Goswami Maharaj, in Goloka Vrindavan, very near and dear to Sakhi of Srimati Radhika, that is called Raman Manjari. Não há dúvida alguma de que o nosso querido Srila Gurudeva Bhaktivedanta Nanai Goswami Maharaj é de Goloka Vrindavan e lá ele é essa companheirinha íntima de Srimati Radhika chamada Raman Manjari. And who fulfill all the desires of Lord Chaitanya Mahaprabhu. E ele também é conhecido porque ele é aquele que satisfaz todos os desejos do Senhor Chaitanya Mahaprabhu. Sri Chaitanya Manovistam Sthapitam Jana Bhutali Sang Narayanam Kadanta Dadami Tat Padantikam. Though Natam Das Thakur glorified about Rupa Goswami Pad. The Rupa Goswami who fulfilled all the desires of Lord Chaitanya Mahaprabhu. When will I receive on the sprinkle for dust of Rupa Goswami? Então, Srila Narottam Das Thakur glorifica Srila Rupa Goswami Pada, aquele que satisfez todos os desejos de Sri Chaitanya Mahaprabhu. Então, Narottam Das Thakur ora assim, quando será que eu vou receber a misericórdia de Srila Rupa Goswami Pada? In the same way, Srila Gurudev Nanda Goswami Maharaj, he fulfilled all the desires of his Guru Vargas and especially his dear Lord Chaitanya Mahaprabhu. Da mesma maneira, o nosso querido Srila Narayana Maharaj, Srila Bhaktivedanta Narayana Maharaj, satisfez todos os desejos do seu Guru Varga e também, com certeza, do próprio Sri Chaitanya Mahaprabhu. Because Gurudev, and his life history and contribution are unique and unparalleled. Porque Gurudeva, a história da vida dele e todas as contribuições que ele deixou para a gente são inigualáveis, incomparáveis. In Bhagavad Gita, Krishna says to Arjuna, Janma karma cha me dibbam. My birth, my activity, that got transcendental. Na Bhagavad Gita, Krishna diz para Arjuna, Janma karma cha me dibbam. Ele diz para Arjuna, o meu nascimento e as minhas atividades são transcendentais. One who realizes these things
Then after his death, he will attain my abode. E aí Krishna continua falando para Arjuna que aquele que compreende essas coisas, depois que ele morrer, ele vai alcançar a minha morada. In the same way, Guru Vaishnava, their activities, birth also transcendental. Da mesmíssima maneira, Guru e Vaishnava, as suas atividades também são igualmente completamente transcendentais. In our Gaudiya, there are two kinds of darshan philosophy. One is called tattva darshan, or another is called rasa darshan. Na nossa linhagem Gaudiya, há duas categorias de filosofia. Uma se chama tattva darshan e outra se chama rasa darshan. Krishna is Bhagavan. He is the supreme personality of Godhead, saying Bhagavan. Krishna é Bhagavan. Ele é a suprema personalidade de Deus, sonhando Bhagavan. All Ved, Puran, Upanishad, everything also explain which Bhagavan. He has no mother, no mata, no pita. Who is Bhagavan? He has no mother, no father. Então, como todos os nossos Vedas, Puranas, Upanishads explicam, quem é Bhagavan? Bhagavan é aquele que não tem mata, que não tem pita, que não tem mãe nem pai. Who is the mother and father of Krishna Lord? Quem é a mãe e o pai do Senhor? Who is the mother and father of Lord? Quem é o pai e a mãe do Senhor Supremo? Because he is self-manifested. Porque afinal ele se manifesta por si só. Bhagavan means this. Bhagavan quer dizer isso, que ele se manifesta por si só. But when he performs lila, human being lila, that time he takes shelter, lotus feet of person, and he takes birth from the womb of mother and doing this lilas. Mas quando ele realiza sua lila, seus passatempos como ser humano, ele se refugia no ventre de sua mãe e assim ele nasce nesse mundo. That is called lokavattu lila kaivalam. Lord, he performs lila as a human being. He takes birth from mother Yashoda. Então isso chama-se lokavalila. É o passatempo pelo qual Krishna, que é Bhagavan, ele nasce do ventre de mãe de Yashoda. In the same way, pure devotee of Lord, the eternal asset of Krishna, and by yoga maya manifested in this material world. Da mesmíssima maneira, o Shuddha Bhakta, o devoto puro do Senhor, ele também, a maneira pela qual ele nasce é exatamente igual à maneira pela qual Krishna nasce, a lila dele como ser humano. In the same way, Sri Gurudev Narayana Goswami Maharaj, he was born in Bihar, in Tiaripur. Então, da mesma maneira, o nosso Srila Bhaktivedanta Narayana Maharaj nasceu no estado de Bihar, na Índia, num lugarejo chamado Tiwaripur. And located very close to the Ganges. E esse, o local onde ele nasceu, onde ele morou, era muito próximo do Ganges. In morning, I also told Lord Chaitanya Mahaprabhu appeared in Navadvip Dham. When everybody completely absorbed Nam Sankirtan during the time of lunar eclipse. Maharaj estava contando para a gente hoje de manhã como o Senhor Chaitanya Mahaprabhu, quando ele nasceu em Navadvip Dham, estava acontecendo um eclipse lunar e por isso todas as pessoas estavam se banhando no Ganges, cantando os santos nomes. In the same way, Srila Gurudev Narayana Goswami Maharaj, he also appeared in Moni Amavasya. That time everybody chanted Lord's sweet holy names. Da mesmíssima maneira, o nosso querido Gurudev Srila Narayana Maharaj, no dia que ele nasceu, era o dia de Moni Amavasya. E num dia como esse, toda a população dali onde ele estava também se banhando no rio Ganges e também cantando os doces nomes de Bhagavan. Nam Sankirtane. Tar avatar, he appeared with Nam Sankirtan. Então, esse versinho, Nama Sankirtane Tar Avatar,
que ele surge nesse mundo quando todos estão cantando os santos nomes de Krishna. Then he also very early age he learned all shastra, Veda, Purana, Upanishad, everything. E quando ele ainda bem pequenininho, ele já tinha aprendido todos os shastras, Vedas, Puranas, Upanishads. Then he got also service, police superintendent service. E aí quando ele ficou já adulto, jovem adulto, ele começou a trabalhar como oficial de polícia. Then he also resigned this service. E ele, alguns anos depois, ele pediu demissão do serviço de polícia. Why? Por que ele fez isso? Because he realized this, what is the meaning of human life? Por que ele pediu demissão do serviço de polícia? Porque ele se deu conta de qual é o propósito da vida humana. Labdha sudurnamidam bahu sambhavante manusam vartadam anittam atyadhir turnam jatana pratet unumittum javat nisrasa visya kholu sarvatashat. This human life is very very rare. Então esse verso está descrevendo como essa vida humana é raríssima. Not so easy to get back the human life. There are no guarantee. Não é tão fácil vir a nascer na vida com o corpo humano. Não há nenhuma garantia de que alguém vai nascer como ser humano. So for this regard, Srimad Bhagavatam Sukadeva Goswami Pad told, durlabho manuso dehe dehinam khana bhangura tatrapi durlabham manne vaikuntha priya darshan. This human body is very very rare. This is true. Por isso que Srila Shukadeva Goswami Pad no Srimad Bhagavatam ele fala exatamente sobre o fato da vida humana ser raríssima. Isso é verdade. Or more rare, how to get associated with sadhu sangha Bhagavad darshan. Mais raro ainda do que nascer na forma humana é você ter a companhia do sadhu sangha. Gurudev told himself, four things are common, all we get in our life. Srila Gurudeva sempre dizia pra gente que há quatro coisas comuns que todo mundo experimenta na vida humana. Eating, sleeping, defending and mating. Quais são essas atividades? Comer, dormir, acasalar-se e defender-se. This is the common all you get according our previous fruitful action. E é comum a gente obter a oportunidade dessas atividades segundo as atividades fruitivas que nós realizamos em vidas anteriores. But sadhu sangha, hari katha, this is very very rare. Mas sadhu sangha, hari katha, são joias muito raras de se conseguir. Gurudev himself told, then I give up my job, give up my attachment, my wife and my children. O próprio Srila Gurudeva conta pra gente como ele se demitiu do trabalho, como ele se desapegou de sua esposa e filhos. Then I completely surrendered lotus feet of my Gurudev, Srila Kesav Goswami Maharaj. E ele continua dizendo, aí depois disso, eu me entreguei completamente aos pés de lotus do meu Gurudeva, Srila Bhakti Pagana Kesav Goswami Maharaj. Then day and night I absorbed, serve my Gurudev. E a partir de então, noite e dia, eu vivia absorto, servindo ao meu Gurudeva. Guru sususva bhakta sarva labhena cha sangena sadhana isvara aradhana cha. Prahlad Maharaj told, rendering service of Guru and associate sadhu, listen Hari Katha, then you attain to the abode of Lord. Então, Prahlad Maharaj, ele fala esse verso que ele diz que prestando serviço a Gurudeva e vivendo na companhia do sadhu e ouvindo o seu Harikata, perdi. Depois de ouvir Harikata? Hã?
Essa é a maneira de poder adorar o Senhor. Every life you will get father and mother. Sakal janme sabhi mata pita pai. Krishna guru nahi mile bhajo hiya. Every life you will get parents, mother and father. Então, o Maharaj está citando esse verso que diz que toda vida que você nascer, você vai ter os seus pais, seu pai e sua mãe. But very, very rare to get association of sadhu and guru. Mas é raríssimo você poder conquistar a companhia de sadhu e guru. So Gurudev told, day and night I absorb to serve my Gurudev. Então o Gurudev, ele contava pra gente como noite e dia ele vivia absorto servindo o seu Gurudev. Actually, this servitor mood coming from the mercy of Guru, Guru Kripa. Na verdade, esse humor de serviço vem de Gurudev, da misericórdia de Gurudev. Brahmanda Brahmide Kono Bhagavan Ji Guru Krishna Prasade Pai Bhakti Lata Bij. Wandering in the cycle of repeated birth and death, very extreme fortune living entity, they will take shelter to the feet of Guru. And by the causeless mercy of Guru, he will get Bhakti Lata Bij. Então, Maharaj está citando esse verso super importante que diz que aquele ser vivo que está perambulando vida após vida no ciclo de nascimentos e mortes, ele chega a um momento que ele conquista uma boa fortuna, uma extrema boa fortuna, e aí ele consegue a graça de Gurudev e ele também recebe a misericórdia de Krishna. Bhakti Lata Bij means just for. E ele obtém Bhakti Lata Bija do seu Gurudev, ou seja, a semente de Bhakti no seu coração. Krishna, Krishna Seva Vasana. Desire to serve to Krishna. E o que é essa semente? É Krishna Seva Vasana, ou o desejo de servir a Krishna. You have these types of desire in your heart, but you forget. Você tem esse tipo de desejo de servir a Krishna, mas você se esqueceu desse desejo. And now you listen to my Maya, then Maya force you when you serve to me. Agora, iludida por Maya, você se esqueceu desse desejo e agora você se vê servindo a Maya. Because this is the duty of Maya. Maya força você a servir. Maya she says, don't serve to Krishna, serve to me. E Maya diz para você, não sirva a Krishna, sirva a mim. This is true. Não é verdade? But Guru Vaishnava say, no, serve Krishna, Krishna seva. Mas Guru e Vaishnava diz, não, seva é sirva a Krishna, Guru seva, e a Guru, Guru seva. So this is the duty to increase in your heart, to how to serve to Krishna, Krishna seva. Então esse é nosso dever, o dever de aumentar no nosso coração o desejo de servir a Guru e Krishna. Who wants to serve Krishna? Quem quer servir a Krishna? She's thinking maybe not, maybe. Tem alguém pensando, acho que será que eu quero mesmo? Será que eu não quero? But this is true. If you serve to Krishna, you cannot serve to Maya. And if you serve to Maya, you cannot serve to Krishna. Mas é verdade. Se você serve a Krishna, você não pode servir a Maya. Se você serve a Maya, você não pode servir a Krishna. This is true. Não é verdade? One soul cannot and what is called? Two soul cannot stay in one what is called? Safe, you know, when the soul is staying, is keeping in the A mesma espada. Você não pode pegar duas espadas e colocar naquela mesma peça, na bainha. Ek talwar, ek mehar mein do talwar nahi rah sakte. You cannot keep the two sword in one case of the sword. Então, Maharaj está repetindo esse verso que diz, né? Você não tem como colocar duas espadas dentro da mesma bainha.
This is true. Não é verdade? É? But we are thinking. Sometimes think of Krishna seva, sometimes Maya seva. Mas a gente pensa assim, né? A gente pensa, acho que às vezes você via Krishna, eu vou fazer Krishna seva, às vezes eu vou fazer também Maya seva, você vê a Maya. This is true. É? Because this is the natural condition soul, what to do, not to do. This side, this side, this side. Porque essa é a natureza da alma condicionada. Faço isso, faço aquilo, faço isso, faço aquilo. Mas o Guru Vaishnava Shastra also forced you serve Krishna, Krishna Seva. Mas Guru Vaishnava Shastra, o que, que eles fazem? Eles nos forçam a servir a Guru e Krishna. Guru Seva, this is very important. Guru Sushusva Bhakta Sarva. Guru Seva é muito importante. Two kinds of guru, three kinds of guru sevak. Então há três categorias de guru sevaka ou servos de Guru Deva. One is called Uttam Sevak Guru. Um se chama Uttam Sevaka. Aqui é Uttam é Guru Sevaka. Who is called Uttama Guru Sevaka? Uttama Guru Sevaka. Quem é o Uttama Guru Sevaka? One who realized the heart of Guru. É aquele que compreende perfeitamente o coração do seu Guru. And only thinking the benefit of Guru and by force serve his Guru. Ele está sempre pensando no benefício do seu Guru e a força de estar servindo ao seu Guru. You may not understand. Sometimes he also quarrel with Gurudev and by force serve his Guru. Talvez vocês não entendam isso, mas às vezes ele chega a brigar com o Gurudeva para servir a seu Gurudeva. You understand? Compreendem. That's called Uttam Sevak. Então esse é o Uttam Sevaka. Well, you know, Gurudev, you have to do this. You have to do this. Ele chega a falar assim, não, Gurudeva, o senhor tem que fazer isso. That's called Uttam Sevak. Então esse é o Uttam Sevaka. Just give an example, Mother Yashoda. Madhurya bhav can understand, but Vatsala bhav can understand, simple way. Então Maharaj vai dar um exemplo simples, o exemplo de Mãe Yashoda, com seu sentimento. Krishna does de mãe. Not want to eat. Ah, Krishna tem um dia lá que ele não queria comer. But Mother Yashoda, by force, feed to eat. Mas Mãe Yashoda, a força, alimentou Krishna. É? So who is the Uttam Sevak? Krishna, he does not want to eat. But Mother Yashoda, by force. Então quem é o Uttam Sevak? Krishna não está com vontade de comer, mas Mãe Yashoda, a força, faz com que ele coma. É? So in this way, Uttam Sevak. Assim é o Uttam Sevak. And Madhyam Sevak, he also follow the instruction of the Guru. Agora o Madhyam Sevak é aquele que segue as orientações, as instruções do seu Guru. And what Gurudev says, he is following. O que quer que Gurudeva diga para ele, ele segue. Arkanishta Sevak. Sometimes he follows instruction of Guru, sometimes not. Ao passo que o Kanista Sevaka, às vezes ele segue as instruções do Guru e às vezes não. And another Guru Sevak, that is called Adham Sevak. E tem um quarto tipo de Guru Sevak, que é o Adham Sevak. Adham Sevak means, and completely stupid. O Adham Sevak é aquele que é o estúpido absoluto. This Adham Sevaka also six types. E entre essa categoria Adham Sevaka há seis subcategorias. What is that? First, that is called the Ali. Ali means as like bees, honeybees. Essa primeira das seis subcategorias é o Ali, que é como a abelhinha. Sometimes you can also notice some honeybees. Actually, they are not collecting any honey. They are just also flying, going to one flowers to another flowers and
Vocês já devem ter visto que algumas abelhinhas, se tem um campo assim, elas não colhem o mel de uma determinada flor, elas ficam zunindo de uma para outra, falando zub, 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 e não colhem nenhum mel. Whole day, the honeybees also are flying one flower through another flower, but not collecting any drop of honey. Elas são capazes de passar o dia inteiro pulando, voando de uma flor para outra sem colher uma gota de mel. So in the same way, sun sevak and adham sevak, just holding japa mala, one round is not chanting. Da mesma forma, essa subcategoria de sevaka, ele segura sua japa mala e ele é capaz de segurar essa japa mala o dia inteiro e não completar aquela japa de não completar a volta. Understand? Hare Krishna, hey, what you're doing? Hare Krishna, hey, what you're doing? Ele vai cantar assim, ele fica com a mãozinha dentro da japa mala e fica: Hare Krishna, e aí, tudo bem? O que você está fazendo? Ei, Hare Krishna, e aí, como é que foi? Não sei o que, não sei o que lá. This type of sevaka is called Ali. Então, esse tipo de Adam Sevaka é o chamado Ali. Or second, Kimekaki. Kimekaki means, if Guru gives an order, he's saying, Gurudev, why are you giving to me? I am not alone. You have many servants. A segunda categoria desse Sevaka é aquele que, quando Gurudeva lhe dá uma ordem, ele fala para Gurudeva assim: Gurudeva, por que logo eu, o senhor está pedindo para eu fazer isso? O senhor está cheio de discípulos aí, por que não pede para aquele ou para aquele ou para aquela discípula? Or another third, another Sevaka, Bano. Bano means as like arrow. E aí o terceiro, essa terceira subcategoria de Sevaka, que é o Bana, que quer dizer é flecha. Gurudeva says, hey, go to the market, bring something, but he did not listen and goes, foi, and never comes back. Esse é aquele tipo, Gurudeva fala para ele ir ao mercado comprar alguma coisa, e ele diz que vai, e ele vai para o mercado, e de lá ele desaparece, nunca mais aparece. Nunca mais volta, é o Guru, é o discípulo flecha. Once one Guru told his disciple. Certa vez um guru disse a seu discípulo: Hey disciple, go to the market, bring four rasagulla. E chegou para o discípulo e falou assim: por favor, vá ao mercado e traga quatro rasagulas. Then, after 1 hour, he returned back from the market and he brought only one rasagulla. Aí depois de uma hora, ele voltou do mercado trazendo só uma rasagula. Then Gurudev asked, hey, I told you, you have to bring how many? Four. Why did you want? Aí Gurudev olhou para ele e falou assim: o que você fez? Eu falei para você trazer quatro e você chega aqui na minha frente com uma rasagula só. Then Gurudev said, Gurudev, this is not my fault. Aí você fala assim: Gurudeva, não é culpa minha. Yesterday, in your class, you told. Now is Kali Yuga. O senhor ontem, na sua aula, o senhor disse que agora nós estamos em Kali Yuga. If you go to the market, buy anything, you have to test. Isso eu estou explicando. Quando você vai comprar alguma coisa no mercado, você tem que experimentar primeiro, antes de comprar. So I brought four rasagulla. Then my slava are falling down. Then I test this is good or bad. Então eu fui lá, como o senhor pediu, comprei as quatro rasagulas, mas eu estava assim com a boca cheia d'água, de salivando. Aí eu experimentei as três das quatro. Uma só, perdão. Primeiro. So now I brought how many? Three. Então, Gurudeva, eu como experimentei uma delas, eu vim para cá trazendo três rasagulas. Gurudev, sometimes in your class you also told three number is not good, bad number. Mas Gurudeva, você deve se lembrar que o senhor, quando dá aula, às vezes eu disse que o número 3 não é um número auspicioso, não é muito bom. So I took one. Foi por isso que eu comi mais uma rasagula. Then I brought two. Aí eu vim trazendo duas rasagulas. Gurudev, you are very generous. Oh, Gurudev, o senhor é tão generoso. I am only your disciple, only one disciple. Eu sou apenas um dos seus discípulos. Ah, eu sou o seu único discípulo. Every day you eat anything
and so keep remnant for me. Todo dia o senhor, qualquer refeição que o senhor faça, o senhor sempre deixa os seus remanentes para mim. Is it true? Não é verdade? Because your remnants will take care, because nobody, only temple, only am I. É, afinal, assim, no seu templo, o seu único discípulo sou eu, então é a única pessoa que vai assim, tomar os seus remanentes seria eu. So I was thinking, this is for one Gurudev, this is for me. E por isso eu pensei, dessas duas rasagulas, uma para Gurudev e a outra naturalmente para mim. So I ate that rasagula. E por isso eu comi a rasagula. Gurudev just took me down and said, how did you eat three rasagula? Aí Gurudev falou assim, seu idiota, por que você comeu três rasagulas? Then disciple Gurudev, they very simple. E Gurudev perguntou, como você comeu três rasagulas? E ele respondeu, Gurudev, foi super simples. Look, Gurudev, how did I eat? Then take one. E ele falou assim, Gurudev, assim, ó, vou mostrar para o senhor como é que eu fiz, ó. This is called which rasagula? Disciple, that is called? Adhama. Então essa é uma das categorias daquele discípulo chamado Adhama. Adhama seva kaj. Nothing, useless. So how many I did it all? Four. Ali, Kemaki, Ban, or four? Rasagulla disciple. Just I forget that. Slow, very slow. Jyotishi. Jyotishi means this is very funny. Jyotishi means this is called the astrology. Esse a quinta categoria é muito engraçada, que é o Jyotishi, que é o astrólogo. Understand? If Gurudev told his disciple. Gurudev uma vez disse para seus discípulos. Hey disciple, go to the that person and call to him. I have to talk with him. Foi assim, discípulo, por favor, se dirija àquela pessoa que eu quero conversar com ela. Gurudev, today is Sunday. Aí o discípulo assim, mas Gurudev, hoje é domingo. Maybe he is not in his house. Talvez ele não esteja em casa. Because Sunday means his holiday. He must went out somewhere with his families. Porque afinal, domingo é dia de folga, é o dia que normalmente a pessoa sai com seus familiares e vai passear. You are here, how did you know? Aí Gurudev falou assim, mas você está aqui, como é que você sabe que ele saiu de casa? Gurudev, many years I also study astrology. Aí eu disse assim, mas Gurudev, tem um tempão que eu já estou estudando astrologia. Because this is simple astrology, Sunday. 5, 7, 6 days they are working. Or one day rest day Sunday, must be he also went to sea and beach and all the areas. Que Gurudev é tão simples, dos sete dias, tem esse dia, o dia do sol, domingo, que segundo a astrologia, normalmente as pessoas saem, vão para a praia, vão se divertir, tomam um banho de cachoeira. So this type of disciple called Jyotish. Então esse tipo de... Esse é o tipo de discípulo chamado Jyotish. Giving the bucket. Giving the bucket. What? You could give instruction and tells another person. So saying to, what is the Sanskrit word? Just I forget. If Gurudev tell, hey, you do this work, sir, you can do this. That time he goes out from his room and saying, hey, you do this, but no one do. Então ele tem esse sexto tipo de Adama, de discípulo Adama, que é aquele assim, se Gurudev pede para ele fazer alguma coisa, e ele sai da onde Gurudev está, e ele fala assim, oi, faz isso, ei, faz aquilo, ei, faz aquilo, faz aquilo. Or six, which one? Nice look, just I wrote in here, Kima, Jyotishi, another is called completely stupid, nonsense, lazy and crazy disciple.
E tem a última categoria, que é o total, o absoluto estúpido, preguiçoso e maluco. One day Gurudev told his disciple. Uma vez Gurudeva disse para o seu discípulo. Listen, I am 90 years old. Ouça, eu tenho 90 anos de idade. Sometimes my fever coming. Às vezes eu tenho febre. And so today you can do Mangalarti. Então, hoje, por favor, você realize Mangalarti. Then disciple told Gurudev, in your class yesterday told, tar madhye sarvashrestha naam sankirtan. Though there are many limbs of bhakti, which is the topmost bhakti? Para Harinam, Nam Sankirtan. Aí o discípulo respondeu para Gurudeva, Gurudeva, ontem o senhor deu na sua aula, o senhor falou que de todas as ramificações de bhakti, a suprema é Nama Sankirtan, cantar os santos nomes de Krishna. So Gurudeva, I am chanting holy names, Name Achi. E aí ele falou, então por isso Gurudeva, eu estou o tempo todo cantando os santos nomes. Because without holy names, what will do? Nothing. Porque sem cantar os santos nomes, o que acontece? Não acontece nada comigo. Then Gurudev worshipped Thakurji and Mangalarti. Aí Gurudeva adorou Thakurji e realizou o Mangalarti. Then Gurudev told, hey my disciple, listen. You lead to worship Thakurji. After Mangalarti, you have to do archan to Thakurji. E aí Gurudev falou para o discípulo de novo. Oh, meu discípulo, agora que já realizei Mangalarti, agora você tem que fazer o puja, adoração à deidade. Everybody have to learn how to archan to Thakurji. Todos devem aprender a fazer o archan, adoração a Thakurji. After receive Gayatri mantra, everybody have to learn how to worship Thakurji. Depois de receber Gayatri mantra, todos devem aprender a realizar o archan a Thakurji, adoração a Thakurji. Many also they don't know how to worship Thakurji. Há muitos casados, chefes de família que não sabem como realizar. Even they also don't know how to also take achman also. Há muitos devotos, esquece o chefe de família. Em geral, muitos devotos não sabem fazer o achman, não sabem sequer fazer o achman para se purificar. No, everybody after diksha mantra. Have to learn two things. Então todos, depois de receber os Diksha Mantras, precisam aprender duas coisas. In our temple, Gaudiya tradition means two things. If you receive Diksha Mantra, Gayatri Mantra, you have to learn two things. How to cook for Krishna. Então na nossa tradição Gaudiya, há duas coisas que você deve fazer depois que você recebe os Diksha Mantras. A primeira é cozinhar para Krishna. 6 months, you have to learn how to cook for Thakurji. Em 6 meses, você deve aprender a cozinhar para Thakurji. Or after 6 months, you have to learn how to worship Thakurji. Nos primeiros 6 meses, você aprende a cozinhar para Thakurji. E depois dos 6 meses você aprende a adorar Thakurji. Now, this slowly all rules and regulations completely disappear. Mas hoje em dia, all rules and regulations, todas as regras, todas as proibições, esse discípulo ele se esquece completamente delas. As regras estão desaparecendo pouco a pouco. Essas regras estão desaparecendo pouco a pouco. In our Devananda Gaudiya Math. And if any brahmachari receive diksha mantra, the first he service to cook for Thakurji. Então na nossa Devananda Gaudiya Math, toda vez que um brahmachari recebia os diksha mantras, ele precisava aprender a cozinhar para Thakurji e adorar Thakurji. Why am I saying? Because I did also. After taking diksha, Gurudev told, in 6 months you and cooked. E Maharaj disse para a gente, porque quando ele recebeu o Diksha, o Gurudev falou para ele, agora nos próximos 6 meses, você aprende a cozinhar para Thakurji. Then after 6 months, then you do archan, enter in temple, how to worship Thakurji. E 6 meses depois, você deve entrar no altar, aprender a fazer archan, adorar Thakurji. Because archan is very important.
Porque archan, a adoração é muito importante. If you do archan, then automatically Vaishnava Shuddha Sadachari will get. Se você realizar archan, então automaticamente vai, você vai ter Vaishnava Shuddha Sadachari, comportamento puro de um Vaishnava, você vai conquistar naturalmente. Archan means is what? First Mangalarti to ninth time Sayan Arati. Então, o que Archana significa? Primeiro Mangalarti, de manhã cedo, e de noite Sayan Arati. Sayan Arati, understand? Sayan Arati. When Thakurji taking rest, also before Thakurji Sayan to sleep, also do last Arati, that is called Sayan Arati. Então, Sayan Arati é o Arati que se realiza antes de Thakurji dormir. Nowadays, two, three Brahmacharis doing his part, Mangalarti. This part midday arati, this part and night time arati. Então, but no, at the time of our Devananda Gaudiya Math, and that Brahmacharya, this is his duty. Morning to evening, evening to morning. Então hoje em dia é comum nos tempos que três ou mais Brahmacharyas realizem Mangalarti. Eles dividem o serviço no altar, mas originalmente na Devananda Gaudiya Math, cada Brahmachari aprendia a fazer tudo. Cozinhar, desde manhã até de noite, cozinhar, adorar Thakurji, acordar Thakurji e colocar Thakurji para dormir. This is very important. If you don't know how to Thakurji archan, so how possible Thakurji accept your offering? Isso é muito importante. Se você não sabe como fazer archan para Thakurji, como que Thakurji vai aceitar o alimento que você lhe oferecer? Many devotees, they forget. Which mantra offer to Thakurji? Inclusive, muitos devotos se esquecem do mantra que eles devem cantar para oferecer alimento para Thakurji. Even they don't know the Gopal mantra. Sometimes they say, hey, you offer Thakurji Gopal mantra, which mantra is Gopal mantra? Is not? E às vezes Maharaj fala para um devoto que ele deve cantar o Gopal mantra para oferecer alimento para Thakurji, e o devoto nem sabe qual é o Gopal mantra. Gopal mantra, which mantra? Krishna mantra, his name is called also Gopal mantra. Então esse Gopal mantra também é conhecido como Krishna mantra. You have to learn how to offer to Thakurji. Otherwise Thakurji will not accept your offering. Então você deve aprender a como fazer a oferenda do alimento para Thakurji. Senão o Senhor não vai aceitar o alimento. And if you not chant 64 rounds and holy names, Lord will not accept your offering also. E além disso, se você não cantar 64 voltas dos santos nomes do Senhor, o Senhor não vai aceitar a sua oferenda. Try to understand. You are not Gopi, or you are not the wife of Arjuna Mukha, Vidur. Procure compreender que vocês não são Gopis, muito menos são a esposa de Vidura. So for this regard, Hari Bhakti Vilas very clearly explained all the rules and regulations. É por isso que o Hari Bhakti Vilas explica em detalhes cada uma das regras, cada um dos regulamentos. Pujari means is what? Shuddha Sadachar. And following all the rules. Pujari. Otherwise, Lord will not accept your offering. Pujari quer dizer Shuddha Sadachara. Aquele que segue todas as regras de comportamento, de etiqueta. Porque se ele não fizer assim, o Senhor não vai aceitar a sua oferenda. Every day wake up early in the morning, Brahma Murta. Todo dia acorde no Brahma Murta de manhã cedo. Then taking bath, chanting Gayatri mantra, then you will qualify to wake up Thakurji. Aí depois você toma banho, canta o Gayatri mantra, aí você está preparado, qualificado. Para adorar Thakurji. This is true. Otherwise, you are not taking bath just to going to altar. Caso contrário, se você não toma banho só fazer a purificação, assim você não pode entrar no altar e fazer a adoração. So, this is very important. How to worship Thakurji archan. Então, muito importante realizar a adoração archan. Archan is important. Archanakho bhakti. Então, Archana é muitíssimo importante. Or another, you have to learn how to cook for Thakurji also.
E além disso, você deve aprender a como cozinhar para a pura dia. Otherwise, Lord will not accept. Caso contrário, o Senhor não vai aceitar o alimento que você preparar. So this is very important. And chant holy names, do bhajan, sadhana. Então, tudo isso é muito importante, como cantar os santos nomes, fazer seu bhajan e sadhana. So, now coming in this way, Gurudev he told, everything I learned, and from Bhavan Goswami Maharaj he also engaged me to serve my Gurudev. Então, o nosso Gurudeva costumava dizer que tudo ele aprendeu do seu irmão espiritual, Srila Bhaktivedanta Vamana Goswami Maharaj, que lhe ensinou a como servir adequadamente a Gurudeva. Because Vamana Goswami Maharaj is the topmost senior disciple. Porque Srila Vamana Goswami Maharaj era o discípulo sênior. And he also engaged to me serve my Gurudeva also. E ele sempre me ocupava, Gurudeva falando, a servir a Gurudeva. And especially all we are three always staying with Gurudeva and serve to him. E Gurudeva continuou contando que eles eram sempre os três, ele, Srila Vamana Maharaj e Srila Trivikrama Maharaj, sempre servindo ao nosso querido Gurudeva. Where my Gurudeva, Srila Trivikrama, what do you call? Bhakti Prakanda Goswami used to go preaching. We also traveling with him and assist to him. Então, aonde quer que o nosso Gurudeva, Srila Bhakti Prakanda Kesava Goswami Maharaj, ia pregar, nós três o acompanhávamos e o servíamos, sempre. Bhavan Goswami Maharaj, his main duty is to transcribe all the lecture of Srila Bhakti Prakanda Kesava Goswami Maharaj. Então, Srila Bhaktivedanta Vamana Maharaj, o dever principal dele era transcrever tudo que ele ouvia, todo o catado que ele ouvia do seu Gurudeva. Our Gurudev told my duty also cook for him. E ao passo que o nosso Gurudeva, o dever dele era cozinhar para Srila Gurudeva. Though I observe all rounder, means I can do everything, but this is main service and cook for him. E que isso quer dizer, ele dizia também que sim, claro que ele fazia várias outros serviços, atividades, mas que o dever principal dele era cozinhar para Gurudeva. A Trivikrama Goswami Maharaj, he also management everything. Aí Trivikrama Goswami Maharaj, ele administrava tudo. Gurudev, he told very nice beautiful katha. Srila Gurudeva contou um katha muito lindo. He once, Srila Kesava Goswami Maharaj, and he preached in Bengal, 26 Pargana. Certa vez, Srila Bhakti Pragana Kesava Goswami Maharaj estava pregando na Bengala. And after Harikatha, every day, they are also showing what is called slide, you know, slide show. Yes, Prahlad Charitra, Dhruva Charitra. Then people also very attentive. E aí depois que terminava o Katha, a palestra de Shiva Keshava Maharaj, esses três discípulos dele organizavam shows de slides. Aí tinha Prahlad Charitra, Dhruva Charitra. Então quando as pessoas assistiam aquele show de slides, elas ficavam muito atraídas. But Gurudev told my duty also is what the one bring the projector machine, that is called what is called the one machine, the lantern, and put in the slide. Então Srila Gurudev contou como o dever dele era trazer aquele projetor de slides antigo, alguns nasceram depois disso, né? Um projetor de slides. E ele tinha que ficar assim, colocando slides, depois slides. But that day I forgot bring that projector machine, that particular slides. Mas aí Gurudev contando que um dia ele se esqueceu de trazer o projetor de slides para o evento. That time, Param Guru Maharaj is very, also externally is very hard. Heavy chastisement. E aí naquela ocasião, Param Guru Maharaj, Srila Keshava Maharaj, ele castigou pesadamente. Era muito comum ele ser muito duro quando castigava, quando repreendia um discípulo. Ele ficava muito bravo. Actually, this is the symptom of pure devotee of Lord. Na verdade, esse é um sintoma de um devoto puro do Senhor. External, very hard, as like coconut. Por fora, ele é muito rígido, muito duro, como se fosse coco. Coconut, you cannot bite the coconut. Não dá para você morder o coco. Very hard or not? Não é duro o coco? Or bell.
Bell understand? Bell fruits. Bell é a fruta. And, Bell é uma fruta da Índia que também tem essa casca bem dura. And you cannot bite. Não dá para você mordê-la. But inside very soft. Mas dentro muito suave, muito macio. So, in the same way, those are Shuddha Bhakta, pure devotee of Lord. Vajradhavi Kothurani. His external activities as like thunderbolts. Então, da mesma maneira que eles que são Shuddha Bhakta, devotos puros do Senhor, as atividades, as certas coisas que eles manifestam externamente são como o raio. Our internal heart as like very soft, mridudopi kusumani. Their heart is more than the petal of the flowers. Agora, internamente no coração deles, assim, o coração deles é mais macio do que a pétala de uma flor. We saw also Gurudev Nand Goswami Maharaj. We did not meet with Keshav Goswami Maharaj, but I met with Srila Gurudev Nand Goswami Maharaj. Então, Maharaj presenciou isso no nosso Gurudev. Eu não tive a oportunidade de conhecer Srila Bhaktivedanta Keshav Goswami Maharaj, mas, claro, Srila Bhaktivedanta Nanai Goswami Maharaj. If you're a little bit fault, se alguém cometia algum erro, ele dava um safanão logo. Not so easy to tolerate. Não era fácil tolerar. Don't tolerate, they are staying, otherwise not foi. Aqueles que conseguiram tolerar continuaram e os que não sumiram. I saw in our Keshavji Gaurimat, and thousand are coming to stay in our Keshavji Gaurimat, but after 1 month, 2 months, disappear. Então Maharaj presenciou isso, que na queixa de Gaudiamar, milhares e milhares de pessoas vinham e começavam, ficavam, mas um mês depois um monte delas sumia. I saw many doctors, many also high qualified lawyer, many PhDs did they come. But when Gurudev little bit chastised, then next day, foi. Então Maharaj presenciou isso, muitos médicos, muitos advogados, muitos PhDs vinham, mas aí quando Srila Gurudev castigava, arrependia algum deles, foi. Lá foi ele. If anybody not attend Mangala Arati, Gurudev become very angry and heavy chastised. E se alguém não vinha ao Mangala Arati, Gurudev ficava com muita raiva. A to Z, every brahmachari have to attend Mangala, and Gurudev himself also, he attend Mangala Arati. Todo dia, todo brahmachari deve vir ao Mangala Arati. Gurudev pessoalmente sempre vinha ao Mangala Arati. I remember very nice katha, not katha, yeah. That time also small brahmachari, yeah? And 10 or 12 years brahmachari was staying with us. Mas está se lembrando que houve uma época que havia uns brahmacharis bem jovens, assim de 10, 12 anos de idade. Even any brahmachari will not come and sleeping, Gurudev told, put water in his bed. E aí, se algum desses brahmacharis não vinham, ficavam dormindo na hora do Mangalati, Gurudev falava, pega um balde d'água e joga na cama deles. Very nice, beautiful katha, I tell you. In our Krishnadas brahmachari, you know, gets very nice singer. Mas ele vai contar uma história muito, muito fofinha de Krishnadas Prabhu, que vocês conhecem, o nosso cantor. And another also brahmachari, his name is Narottam Das Brahmachari, Anupam Brahmachari. Three brahmachari, very small, maybe 8 or 7 years old that time. Eles eram meninos, 7 ou 8 anos de idade. Né? Narottam Brahmachari, Anupam Brahmachari. And Krishnadas. E Krishnadas. That time they are maybe 7 or 8 years or 10 years. Eles tinham por aí, né? 7, 8, 10 anos no máximo. Sometimes they did not come in Mangala Arati. Às vezes eles não vinham para o Mangala Arati. Small boy, sometimes old lady, I cannot go, maybe. Né, menino assim, às vezes fica com preguiçinha, não, acho que hoje eu não vou, ele ficava dormindo. And our Keshavji Gaurimat Mangala Arati means is 4:30 every day, 4:30. Nosso Keshavji Gaurimat Mangala Arati todo dia, 4:30. So, sometimes they don't come, then Gurudev has a heavy chest. E às vezes os meninos não acordavam e Gurudev os repreendia pesadamente. Heavy chastisement means not the words. Gurudev's hands and legs are running.
Então, a repreensão de Gurudeva não era só com palavras, ele também com as mãos corria atrás dos meninos. You understand? Even then? Hands and. Ele usava as mãos e as pernas para castigar os meninos. So one day, early in the morning, he did not come. Krishna Das, he did not come. Então de manhã cedo, uma vez, Krishna Das não veio para Mangalarti. Then after Mangalarti, Gurudev used to come where the Brahmachari is sleeping. E aí, depois do Mangalarti, Gurudev ia até onde os Brahmacharis dormiam. And this Brahmachari Krishna Das, and he is very clever, but Gurudev will come and also beat me. Aí esse Brahmachari Krishna Das era muito espertinho. Ele pensou assim, ah, se eu dormir durante o Mangalarti, Gurudev vai vir e vai me dar uns tabefes. So what is this? That is the winter time, this time, you know? January, February, little bit cold, né? Nessa época lá na Índia, janeiro, fevereiro, é a época do inverno. O que Krishna Das fez? So what is this? After Mangalarti, Gurudev is coming his room. Depois do Mangalarti, Gurudeva veio até o quarto onde estava o menino, Krishna Das. Then Gurudev is saying, where is Krishna Das? Where is sleeping? E aí Gurudeva pensou assim, cadê esse menino? Onde ele está dormindo, afinal? But Krishna Das is very clever. He also just fold his, what is called, blanket. And put under the, blanket, you know? Então Krishna Das é muito espertinho, ele dobrou bem assim o seu cobertor e cobriu com seu lençol, como se fosse ele que tivesse deitado ali. Gurudev thinking maybe he's sleeping under the blanket. Aí Gurudev pensou assim, ah, acho que ele realmente está dormindo aqui, né? Debaixo da coberta. So Gurudev is coming, Gurudev with his leg. Hey, why are you sleeping? Aí Gurudev pensando que era ele que estava dormindo ali, com a pena deu um chute nele assim, ei, por que você está dormindo? Then his blanket go out, but go in. E aí a coberta e tudo aquilo, o cobertor voaram assim, ele pergunta, o que é isso? Then the Gurudev fala, hey, Krishna Das, why did you not come to Mangalarti? Come, and twist his ears and slap. E aí finalmente, o Gurudev finalmente encontrou o Krishna Das e falou assim, por que você não veio para Mangalarti? Torceu a orelha dele, deu um tabefe nele. Because our Keshavji Gaurimath very strict that time. And every brahmachari, every sannyasi had to attend Mangalarti. A gente está contando isso para a gente para te explicar para a gente que naquela época, na Keshavji Gaurimath, o sistema era muito rígido. Então todo brahmachari, todo sannyasi devia vir e participar do Mangalarti. And even he who used to give Harikatha is very strict. Everybody had to attend his class. E também quando toda vez que ele dava Harikatha, ele era muito rígido. Todo mundo tinha que vir e assistir à noite o seu Harikatha. Even in Navadvidham Parikrama, when he used to come Navadvidham Parikrama, when he gave lecture, every Brahmachari Sannyasi had to attend his Harikatha. Otherwise he will give mesmo durante o Navadvipa Parikrama, ele exigia que todo sannyasi, todo brahmachari viesse ouvir todo o Harikatha durante todo o Parikrama, senão ele repreendia pesadamente. Only two persons not coming his Harikatha. Só duas pessoas não vinham para o Harikatha do nosso Gurudeva. When he used to give Harikatha and Nattamandi, that and two persons not coming. Duas pessoas só que não vinham ouvir o Harikatha do Gurudeva. Who is that? Vaman Goswami Maharaj and Trivikram Goswami Maharaj. Or everybody will come. If any sannyasi will not come, even his god brother sannyasi will not come, heavy chastisement. Então os únicos que não vinham eram Srila Vamana Goswami Maharaj e Srila Trivikram Goswami Maharaj. Porque todos os outros tinham que vir, inclusive os irmãos espirituais do nosso Gurudeva, sannyasi, se não vinham, ele repreendia pesadamente. They are senior most. Vaman Goswami Acharya, he is senior most. Trivikram Goswami Maharaj, he is senior not. You understand? You cannot to chastise your who is senior most. For this, Vaman Goswami Maharaj, Trivikram Goswami Maharaj, I did not say.
Otherwise, all is going to be Parjatak Maharaj, Acharya Maharaj, all going to be coming. If anybody will not come, they have a chastisement. Why not come? Come! Então os devotos perguntaram por que que Srila Vamana Maharaj e Srila Trivikrama Maharaj não vinham para o Harikatha do nosso Gurudeva. E Maharaj está explicando que eles eram sênios, eles eram os mais sênios, os mais elevados. E por isso eles eram os únicos que não vinham, Maharaj sempre observava isso, mas os irmãos espirituais sannyasis de Srila Gurudeva, quando eles não vinham, eles também eram I, even I saw at that time during the Navadidha Parikrama and my uncle, Krishna Kripa Brahmaji and Madhusudan Maharaj. He's so much busy. So sometimes he is not come. That time he also, hey Krishna Kripa, why not coming here? Então Maharaj está dando exemplo do seu próprio tio, que com o nome dele Sanyas Shripad Madhusudana Maharaj. Às vezes ele era muito ocupado, ele administrava o Devananda Gaudiya Matha, e às vezes ele não podia vir. E mesmo assim, quando ele não vinha, Srila, nosso Gurudeva, falava, ei, Maharaj, por que você não veio para o Harikatha? Everybody, Harikatha, when he spoke Harikatha, everybody had to attend his class. Então todo mundo, quando ele dava Harikatha, todos tinham que vir assistir a sua palestra. Because Gurudev, his personality, unique and unparalleled. Por que isso? Porque o nosso Gurudeva é essa personalidade singular, sem paralelos. And his Harikatha is your high-class Harikatha. Além disso, o Harikatha dele é elevadíssimo. Just I remember, many, because today is Vyasa Puja, his remembrance. And I also declared to you, also told to you, Gurudev, and what is it called? 2021 centennial. So I request all to you, and you can also write few words, few lines as you like, what is your experience about meet with Gurudev, what you feel, and you can write and you can send my email or what is your name, or they have to give the some. You can then we will be also and published one special and magazine in only Portuguese. Então Maharaj, falando de glorificar Gurudeva no seu Vyasa Puja, especialmente em 2021, que é a celebração do centenário do nosso querido Gurudeva, Maharaj está estimulando todos nós, cada um de nós, a escrever alguma experiência que a gente tenha tido com Gurudeva em português, alguma glorificação, e mandar esse arquivo que a gente escrever para ou para o e-mail do próprio Shipad Maharaj, ou para outro e-mail que eu não entendi. Da revista Jai Gurudev? Revista Centenário 2021. Revista Centenário 2021. @gmail.com. You understand? You understand? Take the original. This everybody. And if and also you can also send your own photo. What is called passport photo size. Então você pode mandar para esse Gmail a sua oferenda, a sua glorificação a Srila Gurudeva em português, e você também pode colocar uma foto sua, uma fotinha. Actually, this is the memories of Srila Gurudev. 2010, Gurudev lost Vyasa Puja in Sampalo. Então vocês podem escrever as memórias do seu Gurudeva do evento de 2010, que foi o último Vyasa Puja de Srila Gurudeva. So how did you meet with Gurudev? How you are feeling? What you think? You can write as you like. Você pode escrever como quiser. Como você se encontrou com Gurudeva, o que você sentiu, o que você quiser escrever sobre essa experiência, você pode escrever. And or you also you have any Gurudev with Gurudev any photo? You can also send. Any? A foto? Yeah. Também você pode fazer assim, quando você escrever essa oferenda, também se você tiver alguma foto com o Gurudeva, você pode mandar junto a sua foto com o Srila Gurudeva. So in this way we also published one very nice, beautiful, what is it called? Magazine. E assim, quando a gente reunir as oferendas de todos vocês, a gente vai poder publicar
Para 2021 essa revista é muito linda. Understand? And you see, your memories will be there. This is your and assets, sampatti. Então, assim a sua memória vai estar registrada nessa revista. Então isso vai ser o seu sampatti. So I request all to you. Ah, esse será o seu bem, né? O sampatti. Because when you read this magazine, their heart will melt. Oh, this time I met with my Gurudev. Aí quando você receber a revista, seu coração vai derreter quando você ler a sua oferenda, como eu me encontrei com meu Gurudev. So who will write? Who will send? Quem vai mandar? All will send. If you meet with Gurudev, or if you not meet with Gurudev, even you can also write few words as you like. Mas mesmo que você não tenha se encontrado com o Gurudev, se você quiser escrever algumas linhas, fica à vontade, escreve e manda também. You understand? You can write some words. You are just call your Puspanjali, homage to Lotus Feet of Gurudev. Então, de uma maneira ou de outra, escreva o seu Puspanjali, sua homenagem aos pés de lótus de Shila Gurudev. Bala Shila Gurudev ki jai, jai jai Sri Rade. What did I say? Because I am saying, because all your Gurudev memories, this is coming from your inner core of heart, spontaneous inner core of heart, not artificial. Então Maharaj está insistindo sobre vocês escreverem suas memórias, porque essas memórias elas vêm do âmago do seu coração. Essas memórias devem ser algo espontâneo que vocês vão escrever e oferecer aos pés de lótus de Shila Gurudev. Finish. Okay. Now arati. Okay. Guru puja, guru arati. Then. Finish the story. Okay. Yeah. So, Srila Gurudev told, Nand Goswami Maharaj told to Trivikram Goswami Maharaj. Or today I forgot to bring that projector and slide. Então Srila Nanai Goswami Maharaj disse para o seu Gurudev, hoje eu me esqueci. Ele disse para Trivikram Maharaj que ele tinha esquecido de trazer o projetor de slides. So what will do now? Que eu faço agora? If I tell to Gurudev, I forget, excuse, what is saying you are? Sorry. I'm sorry. Se eu disser para Gurudev, eu vou falar assim, desculpa Gurudev, eu sinto muito. And sometimes I am sorry. In our Gaudiya Vaishnava dictionary, no sorry. Então isso, no dicionário Gaudiya Vaishnava não existe essa frase, sinto muito, me desculpa. Gaudiya dictionary, no sorry. Dicionário Gaudiya Vaishnava não tem desculpa. And from Guru Maharaj will give a heavy chastisement. Então ele ficou pensando, esqueci o projetor de slides, agora para o Guru Maharaj vai me dar uma repreensão pesada. So Trivikram Goswami Maharaj told, don't worry, I will then manage you, don't worry. Aí Trivikram Goswami Maharaj falou assim para Srila Gurudev, não se preocupe, eu vou dar um jeitinho para você. And that time, when Harikatha finish, Param Guru Maharaj's lecture, Harikatha finish, aí, quando o Harikatha terminou, de Param Gurudev, then Param Guru Maharaj told, you have to show the slide, Aí ele falou assim, agora está na hora de vocês mostrarem o show de slides para o povo que está aqui. Then Trivikram Maharaj told to Param Guru Maharaj, Gurudev, today is cloudy. Aí Srila Trivikram Goswami Maharaj falou para Gurudev, para Param Gurudev, Gurudev, hoje está... As nuvens estão super escuras no céu. Maybe rain will come. Está parecendo que vai cair uma chuvaça. So, it is better to stop the projector. Então a gente acha melhor que a gente não faça o show de slides. And if it would take prasad, they return back their home quick. Otherwise. Então, rapidinho, todo mundo toma prasad e cada um volta para as suas casas. I said, today no need to, because everybody tired,
or maybe rain will come, how they done. Okay, no need to. So today, projector. Aí Sheila para me dizer, eu falei assim, tá certo, né? O pessoal já tá cansado, tá tarde já, e já vai chover, então é melhor que todo mundo vá para casa descansar, toma uma passada rapidinho e volta para casa. Then Param Guru Maharaj himself also declared, oh, today no need to, so in the projector, you take prasad and quickly return back your home. E aí o próprio Param Guru Maharaj fez o anúncio, oh, hoje, excepcionalmente, não vai ter show de slides, a gente vai servir prachada, depois vocês podem voltar para suas casas. Then Shila Gurudev Nandaya, Devikram Maharaj. Aí Shila Gurudev falou assim, Shila Devikram Maharaj, como é que eu faço para agradecer? But sometimes Devikram Goswami Maharaj, Nand Goswami Maharaj, sometimes that is called loving quarrel also. Mas às vezes Shila Gurudeva e Shila Trivikram Maharaj tinham suas famosas brigas de amor. What is the loving quarrel? Trivikram Maharaj always quoted the Krishnastu Bhagavano Swayam. Então Shila Trivikram Maharaj era famoso porque ele sempre citava esse verso. Krishnastu Bhagavano Swayam. Ete Changsa Kala Pungsa Krishnastu Bhagavano Swayam. Our Gurudev saying, no, Krishna is not Bhagavan. Trivikram Maharaj falava que Krishna é Bhagavan, segundo esse verso, e Gurudeva falava assim, não, Krishna não é Bhagavan. If Krishna is Bhagavan, how Krishna bow down his forehead, lotus feet of Srimati Radhika? Se Krishna é Bhagavan, como é possível que ele proste a sua testa nos pés de lótus de Srimati Radhika? Smaragarla khandanam mama sirasi mandanam dehi tava pada pallava mudaram. Jadeva say, wrote on it. So Gurudev says, how possible Krishna is Bhagavan? You are saying Krishna Bhagavan. Yet Jayadeva Goswami Padring Krishna is saying, hey Srimati Radhike, please keep your lotus feet on my head. Então Srila Gurudeva citava essa parte da canção de Jayadeva que dizia, oh Srimati Radhika, como é que é? Krishna falando para Srimati Radhika, oh Srimati Radhika, mantenha os seus pés sobre a minha cabeça. Então, como ele pode ser Bhagavan se ele coloca sempre com os pés de lótus de Srimati Radhika sobre a cabeça dele? Trivikram Maharaj also quoted one verse. Atasya Krishna namadi nove no bhaved grahya indriyai. Aí Trivikram Maharaj, para rebater, citou esse verso. Atasya Krishna namadi. Next line he is not ready. Not speaking. What is speaking? Atasya Krishna namadi no bhaved grahya indriyai. Krishna is transcendental. How possible chant Krishna? Então Srila Trivikram Maharaj citou esse verso, a primeira linha do verso que diz que o Krishna Nam, o nome de Krishna é transcendental. How possible chant Krishna Nam? Como é possível cantar Krishna Nam? Krishna is transcendental or not? All our limbs, tongue, eyes, nose, that is your material. How possible accept the transcendental things with our material senses? Então ele estava dando esse argumento. Se Krishna não é transcendental, como é possível que a gente, com a nossa língua que é mundana, material, como é que a gente vai conseguir cantar esses nomes transcendentais? Then Gurudev told me, second line, you're not reading, why not? Porque ele citou só a primeira linha do verso. Aí Srila Gurudev falou, mas você não citou a segunda linha. What is the second line? Qual é a segunda linha? Sevan mukhoi jihadu swayam vispurta tadaha. When sevan mukh vritti, tendency to service to Lord, that time all your senses could be tadatma, with the potency of Lord. Que a segunda linha diz que é quando você desenvolver sevan mukh vritti, a tendência a servir o Senhor, todos os seus sentidos vão ser tadátmica, ou vão ser espiritualizados, vão estar unos com o Senhor. Actually, when you will chant holy names, when your seva vritti will come, tendency to serve Guru and Krishna. Então, quando você de fato vai cantar o Santo Nome, quando o seu seva vritti para servir Guru e Krishna se manifestar no seu coração. Seva vritti, this is also spontaneous, I already told, this spontaneous nature of the jivas to serve to Krishna. Jivir sarup hai Krishna.
Nitya Das. You are the eternal servant of Krishna. Então, Seva Vritti, essa tendência, essa propensão espontânea que a diva, que a alma tem de servir a Krishna. Just you to wake up while you are sleeping on the lap of Maya. Então, acorde, por que você está dormindo no colo de Maya? This is for the Mahaprabhu, what he said, Jeev Jago, Jeev Jago. Bora Chand Bole, Koto Nitra Jao Maya Vishachino. How long we sleep on the lap of Maya? Wake up, wake up. Então Mahaprabhu está cantando, quanto tempo você vai ficar dormindo no colo de Maya? Desperte, desperte. And chant holy names. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Mahaprabhu, Enechi Oshadi Maya Nasibar Lagi, Hari Nama Mantra Lau Tumi Magi. Just to ask me, Magi means it, ask, I will give you best medicine. How will free from Maya? Então, Mahaprabhu continua cantando. Se você me pedir, eu vou lhe dar o melhor remédio para você se libertar de Maya. If you chant holy names, you have to consider 10 offenses. Dasa vidha nama parada. Se você quer cantar os santos nomes, você deve sempre levar em consideração as 10 ofensas ao cantar os santos nomes. Understand? What is the first nama parada? Qual é a primeira nama parada? Satang Ninda. Satang Ninda. To criticize the sadhu. Never criticize any sadhu. Essa ofensa é aquela pela qual o ofensor critica o sadhu. Second, never you think Krishnam equals Sivanam. Segunda ofensa é você dizer, você pensar que Krishnanam é igual a Sivanam. Arthar, Guru Avagya. Never dishonor to Guru. E a terceira, Guru Avagya. Ou seja, nunca desonre Guru Deva. How do you know? Acharya Mang Vijanyat. Namo Abhamanne Kahichit No Martabuddha Svet Sarva Deva Maya Guru. Learn this verse. Então Maya está pedindo para a gente aprender esse verso que ele acaba de citar. What is the verse? Fala. Acharya Mang Vijaniyat Namo Abhamanne Kahichit No Martabuddha Svet Sarva Deva Maya Guru. What is the Acharya Gurudev? He is not different from Krishna. Então esse verso diz que o Acharya, o Gurudeva, ele não é diferente de Krishna. Acharya Vijayanavarna Guru, no Murta Buddha, says Sarva Deva Maya Guru. Never dishonor to him. Don't you think? He is a mundane person. E o verso continua dizendo que você nunca desonre Gurudeva, muito menos pense que ele é um ser humano comum. Once Uddhava, he asked to Krishna. Certa vez Uddhava perguntou a Krishna. Hey, Krishna, my friend Krishna, tell to me. How will I know Acharya is not different from you? Ele perguntou assim para Krishna, Krishna, como é que, por favor me diga, como é que eu vou entender, como é que eu vou saber que o Guru não é diferente de Krishna? Then Krishna asked Uddhava, you have vast of knowledge of the scriptures. Aí Krishna falou, mas Uddhava, você tem vasto conhecimento das escrituras. What is the conception about me? What do you think about me? Que conceito você tem a meu respeito? Krishna perguntou para ele. Then Uddhava told Prabhu, you are Bhagavan, you are the supreme personality of Godhead, saying Bhagavan. E aí Uddhava falou, Prabhu, você é Bhagavan, você é a suprema personalidade de Deus. Then Krishna asked Uddhava, tell to me, what is the symptom of Bhagavan? Who is Bhagavan? How do you know he is Bhagavan? Aí Krishna continuou, então me diga, Uddhava, qual é o sintoma de que eu sou Bhagavan? Then Uddhava, he quoted one verse from Vaishnava Tantra. E aí Uddhava citou um verso do Vaishnava Tantra. Vaishnava Tantra, one granta, Vyasadeva he wrote. É um granta, um livro sagrado que Srila Vyasadeva escreveu, Vaishnava Tantra. Je ashtadosa rahita guri bhagavat tanum. Who is Bhagavan? He has no 18th faults. Então ele cita esse verso que diz: aquele que é Bhagavan, ele não tem os 18 defeitos. What are the 18 faults? Quais são os 18 defeitos? Who is Bhagavan? He has no 18 faults. Então ele, se ele é Bhagavan mesmo, ele não tem 18 defeitos. He never tells lie. Ele nunca mente.
First, Bhagavan means his word. He never tells lie. He always speaks the truth, Satyavak. Ele é Satyavak, ele é sempre veraz. Ele nunca fala uma mentira. And just one, two, I tell you. Yeah, because time is over, to Guru Puja. Then, Satyavak. So Krishna told, hey Uddhava, tell to me. I never tell lie. Hey, I've never speak the truth. Então Krishna falou para Uddhava, então me diga, você, eu nunca falo uma mentira, eu sempre falo a verdade. This is true, Adam. Always I was lie, to lie. Então, Krishna estava falando assim para Uddhava, eu estou sempre falando mentiras. Krishna ate butter. And Mother Yashoda cut his hand. Aí, por exemplo, Krishna roubou a manteiga. And e Mãe Yashoda pegou Krishna com a mão na massa. Then Mother Yashoda asked Krishna why did you eat butter? Aí Mãe Yashoda perguntou para Krishna, Krishna, por que você roubou e pegou aquela manteiga? Then Krishna said, Mayari, main nahi makhan khayu. Mother, I did not eat butter. E aí Krishna falou assim, não, Maia, mamãe, eu não peguei manteiga nenhuma. Mother Yashoda, she saw with her own eyes Krishna stealing the butter from the pot. Mas Mãe Yashoda viu com os próprios olhos Krishna roubando a manteiga do pote. Then mother caught him with red handed. Então Mãe Yashoda pegou Krishna no ato, but Krishna com a says, mão na massa. Mayari mai nahi makhan khayo, mother, I did not eat butter. Mas Krishna ainda assim falou assim, não mãe, não peguei manteiga nenhuma. Then Mother Yashoda told, if you did not steal butter, or why this butter on your what is called mustard? Aí a Mãe Yashoda falou assim, se você não roubou a manteiga, por que está com esse bigodinho de manteiga assim em volta dos seus lábios? Then Krishna told, Mayari, listen, mother, I listen. My friend, he stole butter. Aí Krishna falou assim, mãe, ouça, foi o meu amiguinho que roubou a manteiga. Then I told, hey, you are eating butter. I tell to my mother. Then my friend told, hey, don't tell to your mother. And I will give you butter to you. So that my friend, he put the butter on my mustard. E aí ele continua, Krishna conversando com o menininho, né? Assim, o que você você roubou manteiga? E aí o menino falou assim, não, mas não fala isso para sua mãe. E depois? Ele falou para a Mãe Yashoda que ele não tinha roubado manteiga. Ele não tinha roubado manteiga, quem tinha roubado era o amiguinho. E aí o amiguinho falou o quê? Aí o amiguinho falou assim, não conte para sua mãe. E ele passou um pouquinho de manteiga assim em volta dos lábios de Krishna. Then Mother Yashoda asked, where is your friend? Aí Mãe Yashoda perguntou, here only you. Cadê seu amigo? Não estou vendo você aqui. Then Krishna saw his own shadow. Aí nesse momento Krishna olhou para uma pilastra e viu sua própria, seu próprio reflexo. Look my mom, this is my friend. Aí ele mostrou para a Mãe Yashoda, olha mamãe, ali, aqui, ó, esse meu amigo ali, o ladrão de manteiga. So Krishna told, when I was a small baby, also I never tell lie. Tell lie. So how possible you are thinking I am Brahma, I am Bhagavan? Então, Krishna deu esse argumento para Uddhava, né? Que assim, você sabe que quando eu era criança, eu falava mentiras. E por que você está dizendo que eu sou Bhagavan? Não fala, nunca fala mentira. Then Uddhava told Prabhu, this is your lila. Aí Uddhava falou, Prabhu, essa é a sua lila. So Krishna told, in this way, Acharya's many lilas there. Aí Krishna falou para Uddhava, da mesma maneira, o Acharya realiza muitas lilas. For this called there, Acharya lila, Guru lila is there. Então há esse monte de Acharya lila, Guru lila. So in this way, very nice this book. If you read Vaishnava Tantra and the conversation between Krishna and Uddhava. Então se vocês quiserem ler esse livro, se chama Vaishnava Tantra e tem a conversa entre Krishna e Uddhava. So for this, we are saying this way.
ফাদার কৃষ্ণ কোটির দিবার আচার্য মং বিজনিয়াত না বমন্যে কহিচিত ন মর্ত বুদ্ধ আশ্রিত সর্ব দেব ময় গুরু সাক্ষাধরিত্রে সমস্ত শাস্ত্রে রুক্তস্তা ভাব পতৈব সদিবি কিন্তু প্রভুর্য প্রিয়ব তস্য বন্দে গুরু শ্রী চরণারবিন্দ বাট ওনলি ওয়ান ডিফারেন্স গুরু অ্যান্ড ভগবান জাস্ট টু দে টোল্ড যাতে ভগবান ইজ কল হুইচ ভগবান ভগবান ইজ কল বিষয় বিগ্রহ আর গুরুপাদ ইজ কল আশ্রয় বিগ্রহ বোধ ভগবান ওয়ান ইজ কল সেবক ভগবান অ্যান্ড ইজ কল সেব্য ভগবান. Então o Maharaj está demonstrando, pelos, citando esses versos tão importantes, como o próprio Krishna diz que o Acharya não é diferente dele. Mas ao mesmo tempo, o Maharaj cita que há sim uma diferença. Que é, Krishna é Vishaya Vigraha e Gurudeva é Acharya Vigraha. Krishna é Sevya Bhagavan, é aquele que aceita Seva. E Gurudeva é Sevaka Bhagavan, é aquele que presta seva. So Guru Padma, that is called Sevak Bhagavan. His duty is serve to Krishna. Então Guru Padma chama-se Sevaka Bhagavan. Seu dever é de servir a Krishna. And he taught to us how to serve to Krishna. E é ele que nos ensina como servir a Krishna. Guru means is what? The embodiment of Krishna Seva Murta Vigraha. Então Guru é Krishna Seva Muta Vigraha, ele é a própria forma do serviço a Krishna. We don't know how to serve to Guru, how to serve to Krishna. But Guru, he also engaged to teach to us how to serve to Krishna. Nós não sabemos como servir a Krishna, mas Gurudeva nos ensina a servir a Krishna. Jai Shri Gurudev ki. Now, Arti, Jai Shri Gurudev. Jaya Guru Deva Jaya Hare Patit Pavan Jaya Guru Deva Patit Pavan Jaya Guru Deva Everybody please stand up. Hello Guru Devi Tumari Jai Jai Ho. Shri Guru Charana Haribo. Shri Guru Charana Padma Kevala Bhakati Sadma. Charana Padma Kevala Bhakati Sadma. Uh-huh.
Thank you.